Hoje eu vou passar para vocês como dar um grau no seu reservatório de água com um aditivo bem daorinha, isso mesmo. Para dar um grau é necessário que, primeiramente, foi mal aí, vocês têm que dar uma olhada. O meu já esvaziei, mas dá para vocês esvaziar algum bocado, tem um pouco de água ainda, mas olha isso, tinha esse mãozão feio aqui. Tem ali, ó, lá no fundo. Tá tudo tipo marrom. Quer dizer que já era, foi pro saco, não tá servindo mais. Só ferrugem que tá na treta, não dá mais. Tem que tirar o reservatório, desplugar aqui e lá embaixo, na saída de ar, dar uma lavada nele. O certo é usar uma máquina para fazer uma distribuição de água, vai passando a água e vai jogando a água velha fora com ferrugem. Mas eu não tenho isso, então eu vou lavar, vou jogar a mangueira aqui na saída, vai sair e tal. A água vai sair pro outro lado sem essa parte, vai cair num balde com a mangueirinha. A água vai embora e depois eu vou fechar tudo bonitinho, vou colocar o aditivo e depois eu vou completar na medidinha, na medida entre o mínimo e o máximo, para ficar a altura correta do aditivo. Então, daqui a pouco eu volto. O primeiro passo é muito simples. Você tira, a primeira coisa que você faz é pegar um plástico e tampar as partes elétricas que você acha que pode danificar. É a minha opinião, eu acho que esse está feio demais, mas eu não tô nem aí. Façam isso, não interessa se é feio ou bonito, tem que fazer. Se achou parte elétrica, é como se você for lavar o motor, achou uma pastinha elétrica, vocês socam plástico para que não tenha problemas futuros de pane e etc. Então aí vocês vêm e pega a mangueirita, é isso aí. Já tá rachou o negócio daqui, a abraçadeira solta, deixa a água embora, deixa a água embora, fui. Beleza. Depois vocês vêm aqui embaixo, já tá racha essa, nesse veículo, né? Já tá racha essa bonitinho. Depois, já tá rachado as duas, espera aí só um minutinho. Ah, sim, agora ficou bom. Aí depois que vocês, tô de cabeça para baixo aqui. Depois que vocês desatarrachou aquela, tem um parafusito aqui para esse veículo. Aí vocês vai e tuim, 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 e desparafusa ele. E parece que para esse é só esse parafuso mesmo. Aí o resto aqui é encaixa sob pressão. Deixa eu pôr o dedito aqui. Encaixa sob pressão e vai ficar de boa. Então, tá de cabeça para baixo, mas é nóis. Fui. Até daqui a pouco. Então, galera, estou aqui aí passando essa aguinha sujinha, vai pro saco. Não dá para ver muito, que já saiu bastante. Estou mostrando só o final do que eu estou fazendo. Estou passando a água tubulação aqui, bonitinho. E vai fazer uma limpeza mais ou menos, porque a boa mesmo seja uma máquina. Aqui alguns sites explicam como é que faz. Aqui mesmo não fica uma gambiarrinha mesmo, só pra fazer o serviço não ficar muito ruim, né? Mas também ajuda bastante. A água velha sai mesmo. E do outro jeito é melhor, porque fazer circulação, sei lá, é melhor porque o equipamento é próprio para isso. Tem como fazer em casa, não sai caro, sai na faixa de uns R$ 100 no máximo.
e talvez valha a pena. Então daqui a pouco eu volto. Sim. Abriu, bonitinho. Aí tirou, lavou, fez todo aquele procedimento. Aí aqui tá praticamente vazio, negócio de água. Aí vocês veem e joga o líquido. Desculpa, porque tava com medo de errar, por isso que eu não mostrei. Joga o líquido referente ao seu carro, né? O aditivo, ou seja, o paraflu, bem daorinha, isso mesmo. Então, quando eu terminar de encher, eu volto. E não se esqueçam, após ter colocado o aditivo, quando você estiver colocando o aditivo, vocês vêm aqui nessa, numa válvula, numa, tipo isto aqui, ó. Tá vendo essa paradinha? Cada carro é um local. Isso aqui é para tirar o ar da mangueira, o ar do negócio, para não dar bolha de ar, etc. Então, o que vocês fazem? Quando vocês abrem isso aqui, né, quando vai estar vazio, vocês abrem. Aí, quando você estiver enchendo bonitinho, já com líquido e tudo bonitinho, na medida correta, aí vocês têm que esperar sair um pouquinho daqui o líquido, né, misturado o aditivo junto com a água, ou só o aditivo se for aqueles que não precisam misturar. Aí vocês esperam sair daqui. Quando sair, vocês fecham de novo uma tampinha, só para tirar aquelas bolhas de ar que fica, belezinha? Então aqui eu acabei de encher, eu água filtradinha aqui, fiz aqui, enchi. Pelo fato do meu não estar, como você disse, tão limpo como deveria, né? Não novo, né? Então eu fiz questão mesmo de colocar água filtrada. O mínimo, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, bem difícil, mas aqui é o máximo e ali é o mínimo. Então quem ficar entre é o correto, entre os dois tá ótimo. Então, se vocês gostaram desse vídeo, quer mais vídeo como esse, joga um like aí para fortalecer, para me ver que tá ficando bom. Dei dicas para melhorar o canal, se quiser, que vai ajudar bastante. Obrigado, fiquem com Deus e fui!